Ah, o tema do programa de hoje atrai muita gente. Rejuvenescimento. O que pode ser feito? O que acontece com a nossa pele? Quando e como começar a tratar? Eu sei que na cabeça de vocês passam várias dúvidas, e é justamente sobre isso que a gente vai falar hoje. Para começar, que tal entender um pouco mais sobre o que acontece com a nossa pele? O processo de envelhecimento passa por várias etapas. A primeira é a perda de colágeno. A partir dos 30 anos de idade, a gente passa a perder 1% de colágeno ao ano. E a partir dos 50 anos, a gente passa a produzir apenas 35% do colágeno que a gente produzia antes. E com isso vem a flacidez da pele, as rugas mais marcadas. Mas o que pode ser feito com relação a isso? Sabia que a alimentação interfere nesse processo de envelhecimento? Olha só! Vamos pensar aí que a gente está querendo retardar o envelhecimento ou até ficar mais jovem, mas nós não podemos pensar isso como um fator isolado, porque o que mostra fora é o que a gente vem trazendo de dentro. Então, a nossa beleza de fora é o que a gente vem colocando por dentro, e a alimentação tem um papel muito importante nisso, tanto para ajudar a matarmos células mais rápido, como também proteger, né, desse envelhecimento ou dos radicais livres. Então, alimentos que podem, alimentos não, que eu não digo, produtos alimentícios que podem acelerar o nosso envelhecimento, vêm aí frituras em geral, gorduras de colesterol, então, assim, gorduras más, gorduras, porque a gente tem as gorduras boas, nós temos os açúcares refinados que vêm aí de doces, refrigerantes, e nós temos o cigarro. Então, olha só, como é que a gente pode ajudar o nosso corpo, ajudar as nossas células, pensando nele como um todo? A nossa pele é o maior órgão do nosso corpo, então a gente tem que nutrir. Como é que a gente vai nutrir? Com frutas, legumes, com água, porque mais ou menos 70% do nosso corpo é hidratação, é água. E se a gente não hidrata, a nossa pele vai sentir isso. Então, hidratação também é tudo, e nós temos muitos alimentos que podem nos hidratar. Então, nós temos a melancia, nós temos o melão, né? Nós temos a manga, que é muito bacana, que tem antioxidantes bacana também. Então, nós temos o limão, que é refrescante, a acerola. Então, olha só, nós podemos tanto fazer o uso desse alimento, como a gente pode fazer um suco também, que você vai ajudar colocando a água e a fruta. A vitamina C ajuda muito, porque quando a gente se estressa, independente do que foi o nosso dia, a vitamina C é a primeira que queima, né? Então, você aumentando a quantidade de vitamina C no seu organismo, você vai estar ajudando a combater esses radicais livres. Mas nós temos também o colágeno, né? Muito falado por todos. Muitas pessoas tomam colágeno. E isso é bacana se você for pensar no colágeno como meio de nutrir todo o seu corpo. Porque se você for pensar no colágeno apenas para melhorar, né, o aspecto da pele, você vai ficar um pouco frustrado, porque o colágeno ele age em todo o seu corpo, nas suas artérias, na sua unha, no seu cabelo. O antioxidante, pensar nisso é pensar num estresse, em como nós estamos matando as nossas células, né? Porque o oxidante ele entra e forma radicais livres e oxida, né, as nossas células, e isso é demonstrado na nossa pele. E os alimentos vegetais, os legumes, as frutas são ricos em vitaminas e minerais. Eles são a síntese de metabolizar tudo o que é de legal dentro do nosso corpo, vai conseguir ajudar na digestão dos carboidratos, na digestão das proteínas e também na eliminação da gordura em excesso que nós ingerimos. Então, muita força aí nas verduras, nos legumes e nas frutas. E por falar em antioxidante, nós dermatologistas receitamos muito resveratrol, uma substância presente inclusive na uva e no vinho. Esse resveratrol, ele tem uma ação potente no processo de rejuvenescimento. Inclusive, no final do programa eu vou ter uma dica especial para vocês.
Para estimular a produção de colágeno, nós temos um excelente tratamento, que é um dos mais procurados aqui na clínica, que é o laser Erbium fracionado. Ele é um excelente tratamento para redução das rugas de expressão, melhora a flacidez, trata as manchas. Uma pele mais manchada, uma pele envelhecida, geralmente tem muitas manchas. Esse laser, além de melhorar a textura da pele, ajuda a rejuvenescer, ainda trata essas manchas. As sessões são realizadas uma vez ao mês, em média são de 3 a 4 sessões anuais. Exatamente, olha só, a gente acabou de ver maneiras de estimular a produção de colágeno na nossa pele. Mas não é só o colágeno que causa o nosso envelhecimento. Existem outras alterações que a gente nem imagina. Olha só, nesse slide aqui, a gente pode perceber que faz parte do processo de envelhecimento a reabsorção óssea. Se vocês prestarem atenção, olha como esse osso da órbita vai ficando maior. Olha como a gente vai perdendo osso na região temporal. Olha como essa região do contorno da face, da mandíbula, vai ficando mais fina. Por isso que a gente vai tendo acúmulo de gordura, vai tendo flacidez no contorno do rosto, a gente vai tendo queda do bigode chinês, a gente vai tendo reabsorção nessa área aqui. Se vocês prestarem atenção, a Cássia Kiss, ela sempre foi muito linda e ainda é. Mas a gente observa muito bem esse envelhecimento no rosto dela. A reabsorção na região da têmpora. Olha como o contorno do rosto, o osso fica menor. Tá vendo? Não é só a perda de colágeno que faz parte do envelhecimento. A reabsorção óssea também é importante. Bom, além disso, também existe um fenômeno na nossa pele que chama-se perda de compartimentos de gorduras superficiais. Esses compartimentos de gordura são responsáveis pela olheira, pelo bigode chinês. Quer ver? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Nesse slide, se vocês forem prestar atenção, só um minuto, isso. Vocês vão perceber que o nosso rosto tem compartimentos de gordura normais. Quando a gente é jovem, nosso rosto ele é empinadinho. À medida que a gente vai envelhecendo, ele vai derretendo. Parte porque a gente tem reabsorção óssea, como a gente disse. Parte porque a gente também tem perda de colágeno, mas olha só isso. O nosso rosto tem compartimentos de gordura superficiais que, à medida que a gente vai perdendo, vai provocando a olheira, o bigode chinês, a queda da bochecha. Olha como era antes. Tá vendo como fica bem evidente? Saber tratar a reabsorção óssea, a perda de gordura, também é fundamental para um rejuvenescimento saudável e harmonioso. Eu gosto muito de utilizar como tratamento para reabsorção de gordura e perda óssea preenchimento facial, geralmente à base de ácido hialurônico. Com esses preenchimentos, a gente consegue repor a gordura perdida e até simular a perda óssea que a gente teve. Mas a gente vai falar mais sobre o tratamento já já. Mas antes disso, a gente sabe que saber envelhecer é uma arte. A gente sempre está procurando maneiras de reverter os sinais do tempo. Mas tão importante quanto cuidar da saúde por fora, é também cuidar da saúde por dentro. Vamos ver o que a nossa psicóloga diz sobre isso? A juventude não é uma etapa da vida. Ela é um estado de espírito constante nas pessoas. Então, para quem quer envelhecer bem e faz uma atividade física como musculação, se alimenta corretamente, cuida da pele, né, com vaidade, a pele responde maravilhosamente bem, ela tem uma resposta maravilhosa a tudo que se faz por ela, ela tem uma gratidão. E se além disso, a pessoa tem uma alegria de viver, tem, sabe, paz, serenidade, porque os relacionamentos ruins deixam a pessoa às vezes triste, deprimida, com um semblante fechado, carrancudo, sisudo. Então a pessoa precisa estar bem, estar feliz, alegre com ela mesma. E se ela não estiver assim, procure uma ajuda, uma psicoterapia, para que tudo se resolva e ela volte a ter paz, serenidade, alegria de viver e viva apaixonadamente tudo. Seu relacionamento, seu trabalho, sua família, seu dia a dia. E ame a si mesmo acima de tudo. Esteja contente com a sua própria imagem, com a sua pessoa. Envelhecer não significa a pessoa
desmazelar de si mesma. Quem se ama, eu acredito que se cuida, que ela tem um cuidado. Algumas ruínas ficarão, mas você tem que pensar, poxa, estou fazendo o máximo que eu posso, eu estou me gostando assim, eu me gosto do jeito que eu sou, eu tenho valores, eu aprendi muito. É orgulho de ser quem você é, de agir como você age todos os dias. Quando você chega num lugar, leva uma luz, uma paz, uma alegria de viver. Isso é mais importante do que tudo. Não importam pequenas rugas, pequenos detalhes que ficam. Você inteira como pessoa é um presente para quem está do seu lado. Procure ser isso para alguém, um presente. E viver apaixonada por si mesma, se gostar, buscar isso. A vida é feita de momentos. Momentos de cumplicidade e alegria. De amor e realizações. De aprendizado e doação. Momentos em que nos redescobrimos e resgatamos o amor por nós. Clínica de Dermatologia e Medicina Estética Dra. Cíntia Cunha. Essencial é estar bem. Gente, agora é hora de responder as perguntas e as dúvidas de vocês que vocês me enviaram ao longo da semana pelo Instagram. Inclusive, anota aí meu Instagram e já se prepara para as perguntas do programa da semana que vem. Carol, tem pergunta aí? Estar com a pele jovem é o sonho de muitas mulheres. E é por isso que a Cida mandou uma pergunta para você, doutora Cíntia. Ela quer saber qual é o tratamento mais eficaz para o rejuvenescimento da pele. Olha só, não existe o tratamento mais eficaz. Cada paciente tem um tipo de pele e tem uma indicação. Quando a gente fala de rugas de expressão, o mais indicado é o Botox, porque é um produto que a gente injeta exatamente no músculo da testa, nos pés de galinha, para poder suavizar a expressão. Então, quando você levanta a sobrancelha, quando você sorri, a musculatura não se contrai tanto. Então, nesse caso, o Botox é o mais indicado. Só que para cada paciente tem uma ruga ou um tipo de envelhecimento mais marcante. Por isso é importante o seu dermatologista te avaliar. Doutora Cintia, agora a pergunta campeã. Todo mundo tem mandado. O Botox deforma o rosto? Olha só, Botox não deforma o rosto. Ele simplesmente é um líquido que, quando bem aplicado, vai relaxar a musculatura. Você vai contrair menos as rugas da testa e dos pés de galinha. Às vezes, o que modifica um pouco mais o rosto são os preenchimentos. Deixa eu explicar para vocês. Deixa eu pegar uma caneta. Veja bem, à medida que a gente vai envelhecendo, a gente costuma ter bigode chinês, às vezes uma olheira mais marcada, às vezes um lábio mais fino. E aí a gente utiliza de técnicas de preenchimento para repor essas rugas, para repor aquela gordura que a gente perdeu nessa região. Às vezes, tem pessoas que querem modificar demais o rosto e aí querem fazer um preenchimento de lábio exagerado e ficam com a boca muito grande. Às vezes, querem preencher uma bochecha toda e aí, sim, fica com aquele aspecto artificial. Mas isso, para acontecer, vai depender do bom senso do médico e do próprio paciente. O ideal, quando a gente vai fazer o preenchimento, é utilizar pequenas quantidades em pequenas áreas. Inclusive, os homens, eles também podem passar por processos de rejuvenescimento. Eles costumam ter as linhas da testa muito marcadas, e nessa região o Botox é interessante, inclusive para as mulheres, os pés de galinha mais acentuados. Nessas áreas a gente utiliza o Botox, a toxina botulínica. E o preenchedor a gente utiliza para suavizar a olheira, às vezes o bigode chinês, e às vezes alguma marquinha ou outra que incomoda. Gente, fazendo com bom senso, não tem risco de deformar. O que deforma é o exagero, é o paciente não aceitar que uma ruga ou outra fica. Mas tomando cuidado, dá tudo certo. Doutora Cintia, a Aline Macedo tem 30 anos e enviou a seguinte pergunta. Tomar colágeno funciona? Olha só, de fato, cápsulas de colágeno ou colágeno em pó auxiliam no processo de rejuvenescimento. Não é que o colágeno que a gente toma vai virar colágeno no nosso corpo, não é bem assim. Quando a gente ingere as cápsulas ou pó, na corrente sanguínea, esse colágeno ele fica fragmentado em pedacinhos.
E o nosso corpo identifica que tem colágeno flutuando pelo sangue. E aí ele pensa, poxa, se tem colágeno fragmentado é porque está faltando colágeno no nosso corpo. E aí sim, o próprio organismo estimula a produção de colágeno. Por quanto tempo dura esse efeito? Por quanto tempo você utilizar o produto? Então o ideal é que a nossa alimentação ela seja sempre suplementada com esses alimentos ou com esses suplementos alimentares. Tá certo que é por toda a vida e muita gente pensa, nossa, vou tomar pelo resto da vida? Mas se a gente quer ter uma pele mais firme, precisa. São como os antioxidantes, que funcionam retardando o nosso processo de envelhecimento. Ao contrário do colágeno, o antioxidante, ele combate os radicais livres responsáveis pelo envelhecimento, pelas manchas. E lembra que eu falei no início do programa que o resveratrol é um ótimo antioxidante, inclusive presente no vinho? Então, acabei preparando uma dica especial para vocês sobre isso, olha só. O resveratrol, ele é uma substância que tem dentro da uva, tanto na uva tinta quanto na uva branca. E essa substância, ela faz parte do processo de, de rejuvenescimento do organismo. Ela também ajuda no emagrecimento, ela também auxilia também no tratamento contra o câncer, que isso é muito importante. Ela tem radicais livres, e esses radicais livres também, ele dá o apoio e o suporte também para quem tem diabetes. Então ele faz esse trabalho também de prevenção ao diabetes, e também faz parte no trabalho também de filtro dentro das células, para que faça realmente um filtro dentro da circulação sanguínea. Então, para limpar todas as enzimas, algum problema que pode ocorrer dentro do nosso organismo. Então, essa substância realmente ela nos auxilia todo esse processo. Mas vale lembrar também que ele pode ser consumido, o vinho necessariamente, ele pode ser consumido entre 100 a 150 ml dia. Não pode também tomar em excesso, tá? Durante a semana. Você pode tomar todo dia um cálice, né? À noite ou na hora do almoço. Você escolhe o horário, mas você não pode tomar exageradamente ou em excesso. Tudo que é em excesso, a gente sabe que faz mal. Mas você tomando moderadamente, ele vai realmente nos auxiliar, a uva, ela vai nos proteger e vai também deixar, principalmente na mulher, na parte, digamos, da pele, ela vai também ajudar como colágeno, ajudar também nas unhas, fortalecer as unhas também. As pessoas que têm, digamos, menos de 18 anos, que aquela parte de proibido, menores de 18 anos, tomar bebida alcoólica, o suco de uva integral, ele também tem essa substância. Por isso que você pode tomar, lógico, o que é o suco de uva integral? Sem adição de açúcar e sem colocar ou, digamos, diminuir a composição dele misturando com água. Não, ele tem que ser realmente totalmente integral, totalmente livre de qualquer adição de açúcar ou de excesso de água, ou água necessariamente. E para quem gosta de tomar um vinho no dia a dia, que está começando, que não sabe qual a uva adequada para ser tomada, o que eu posso indicar? Uma uva Cabernet Sauvignon, que é uma uva tranquila, que ela pode agradar tanto o homem quanto a mulher. Então todo dia você pode tomar um cálice dessa uva. Ao final de semana, você pode tomar umas outras uvas mais encorpadas, como a Malbec, a própria Merlot. E o que eu posso indicar, que é a uva Taná, que é uma uva que realmente ela tem mais antioxidante. Então ela ajuda também na prevenção mais acelerada, digamos, do câncer ou do câncer na parte sanguínea. Então ela realmente nos auxilia nesse composto. Então, ao final de semana, você pode se dar o direito de tomar uma uva mais encorpada. E durante o dia a dia, no decorrer do dia a dia, ou no almoço, ou no jantar, você pode tomar com uma uva mais tranquila, uma Cabernet, que ela realmente vai agradar tanto o homem quanto a mulher. Gente, olha só,
Então, no programa de hoje, a gente entendeu um pouco mais sobre o processo de envelhecimento. Vimos que ele envolve a perda de colágeno, a perda de gordura, a reabsorção óssea, e que para rejuvenescer não existe só um tratamento. O importante é a gente mesclar tratamentos diferentes, cuidar das manchas, fazer tratamentos que estimulem o colágeno, repor o volume quando a gente perde, tomar um vinho, por que não? Porque afinal de contas, mais importante de tudo nesse processo é a gente ser feliz. Espero que vocês tenham gostado do programa de hoje e eu te vejo semana que vem. Ah, e me segue no Instagram, @doutoracintiacunha. Tô esperando vocês. Beijo, tchau!